Atenção, carreta carregada de bolacha tomba em uma das saídas de Maringá. Óleo diesel vaza na pista, mistura com bolacha. Vamos ver as imagens. A carreta ficou tombada no meio da rotatória na saída de Maringá, sentido Paranavaí. Logo, uma fila de carros se formou na Avenida Colombo. O acidente despertou a curiosidade. Wellington é quem dirigia a carreta. Estava com o cunhado na cabine. Os dois levaram um baita susto. Estava eu e meu cunhado no momento do acidente. A preocupação foi saber se estava tudo bem com vocês? Isso. Né? Primeira coisa, eu procurei saber como é que meu cunhado estava. Ele falou que estava bem. Saímos do caminhão. Aí a única coisa que teve a acionar foi a polícia e os corpo bombeiro veio para fazer os primeiros socorros. Carregado de pacotes de bolachas, o veículo ficou pesado. Wellington não conseguiu mantê-lo na pista. Quase 5 horas depois do acidente, o trânsito ainda é complicado aqui no trecho. A Polícia Rodoviária Federal está aqui para direcionar os motoristas. São mais de 3 quilômetros de congestionamento. Óleo diesel do tanque se espalhou na rodovia. Foi preciso agir rápido para evitar risco. A população ou o próprio rio, se tivesse algum rio, podia contaminar. Ainda bem que não, né? Só caiu no asfalto, então é colocada a serragem, né? E é secada e depois varrida e retirada e mandada para um aterro sanitário. Por isso, a importância não só de vocês, mas também o IAP esteve por aqui? Sim, o IAP esteve, a Guarda Defesa Civil também, o Corpo de Bombeiros, todos os órgãos envolvidos aí para sanar esse problema mais rapidamente. Por sorte, ninguém ficou ferido. A carga tinha seguro, já a carreta não. Ah, com a bolacha não aconteceu nada então, Cavalari. Você que estava lá? É, a bolacha, perfeita. Ninguém nem mexeu na bolacha. Só aconteceu de derramar o óleo diesel. E aí coloca esse pó de serra, serragem, né, para poder chupar isso aí, porque o óleo diesel, ele pode provocar outros acidentes ali, né, que ele fica escorregadinho a pista. Então foi sábado pela manhã. Não deixa de ser um susto, um transtorno, né, uma confusão sem tamanho. Mas não aconteceu nada com a bolacha. A bolacha ficou intacta. Tá bom. A bolacha e o biscoito estão inteiros.